Olá, pessoal. Sou o professor Cazu, professor de raciocínio lógico aqui da DP Concurso. A gente vai estar resolvendo e discutindo agora a prova do investigador PCSP 2022. Vamos lá. Uh, primeira questão. Uh, em certo dia, Estela afirmou para sua mãe, Marília, eu não estou doente. Ou eu fiz a lição de casa. Marília sabe que essa afirmação é falsa. Logo, conclui-se que Estela... Uma condicional falsa, né? A gente vai estar tá trabalhando essa ideia. Então, vamos ver a frase que ela falou aqui para a mãe dela, né? Não estou doente. Ou fiz lição de casa. E essa frase é falsa. Como ela é um ou, né? Para ser falsa, as duas entradas são falsas. Então, a conclusão nossa é que ela é, está doente e não fez a lição de casa, né? Então, ela está doente e não fez a lição de casa. Aí, está doente e não fez a lição de casa. Então, basicamente era para negar a frase, mas quando ele não fala negação, você não precisa negar a frase, né? Ok? É, basta você é, interpretar a frase, porque se tivesse uma, uma proposição, uma alternativa falando é, está doente, já teria suficiente. Diferente quando pede para negar, que tem que seguir uma expressão né, chamada lei de Morgan. É negação do E do ou vira E. Aí tinha que ter a frase completa. Vamos lá. Segunda questão: questão de diagrama lógico. Considere o diagrama em que o conjunto retangular representa pescadores, o conjunto triangular, bombeiros, e o conjunto circular, mergulhadores. Então já ganhamos aqui a questão, porque é, já veio desenhada, né? Geralmente eles pedem para a desenhar, já ganhamos um pedaço da questão. Sabendo que a região acinzentada no diagrama indica ausência de pessoas. Opa! E aí já muda um pouco então a configuração, né? Os bombeiros passam a estar dentro dos pescadores. E os bombeiros passam a estar dentro dos mergulhadores também. Então, nesse momento, é, todo bombeiro é pescador. Todo bombeiro é mergulhador. Né? Então, é, já buscar isso daí na alternativa. Tá? Todo bombeiro é pescador. Né? Mas um diagrama é sempre importante a gente ler todas as alternativas para evitar qualquer tipo de é, dúvida, né? Às vezes fica com duas questões corretas e refina um pouco a sua sua resolução para deixar só uma correta, a mais correta. Então vai lá, letra A, não existe mergulhador que é bombeiro. Existe, né? Essa, todo esse grupo aqui de mergulhador é bombeiro. Letra B, a maioria dos mergulhadores são bombeiros. É, não são bombeiros, essa é uma pegadinha, né uma casca de banana, tá o desenho não expressa quantidade, então apesar dessa bola mergulhador ser gigante, pode ter só um mergulhador ali né do lado de fora ali do quadrado, então é isso é muito perigoso, né esse desenho não consegue expressar a quantidade, pode ser zero ali, então essa é a casca de banana e ela está antes da resposta, então esse que era o perigo dessa prova aí essa questão. Né? Um bombeiro ou é mergulhador ou é pescador. É... Aqui o errado é porque é ou-ou. Né? Quando você fala ou-ou, não pode ser as duas coisas. Ele é exclusivo. E todo bombeiro é mergulhador e pescador. E depois, pelo menos um pescador é bombeiro e não é mergulhador. É... Pelo menos um pescador é bombeiro. O pescador que é bombeiro já é mergulhador. Né? Então também está errado isso aí. E a resposta aí realmente é a letra C. Tá joia? Exercício número 3. É, os elementos de uma sequência são tais que, do segundo elemento em diante, cada um é igual ao anterior, somado uma constante positiva R. Sabendo que essa sequência tem 100 números e os dois menores elementos são iguais a menos 21 e menos 16 o valor da soma de r com o maior termo da sequência então aqui a Vanessa já mostrando aí uma uma pegadinha né tá muito cuidado com o que ele está querendo no final tem que expirar, ler certinho aí o que ele quer tá ele não quer o centésimo elemento ele quer a soma do centésimo elemento com o r tá o maior termo dela Obviamente, é o centésimo. Como é que a gente sabe? Porque é, a partir do segundo, né? a partir do segundo elemento, cada um é igual a, é, ao anterior somado de uma constante R positiva. Então, isso significa que a sequência vai crescendo, né? uma sequência crescente. Então, ela começa aqui com menos 21, depois ela vai para menos 16, e aí, qual é essa constante R positiva que ele está chamando a atenção nossa aí? Né? Daqui para cá, imagina, né? quando é negativo, imagina que está devendo. Você estava devendo 21, agora está devendo 16. Então, você pagou para a pessoa 5 reais. Né? Então, essa constante positiva aqui é 5. Tá? De um elemento para o outro, você sempre vai somando 5. Né? Então, menos 16, paga 5. Fica devendo 11 ainda, né? Aí depois, paga de novo 5. E aí fica devendo... Uh, tá devendo 11, paga 5, né? Então fica devendo 6 ainda. E aí vai, né? Vai seguindo aí. Então repara que ela vai sempre aumentando, né? A, tá, a sua dívida está diminuindo aqui no caso, né? Se você continuar, você vai notar que ela vai ficar positiva. Senão, negativo já atrapalha um pouco aí a linha de raciocínio. É proposital, né? Então, se a gente somar mais 5 aqui, vou fazer assim já. Olha lá, Esse menos 6 paga mais 5, fica devendo 1. Um, paga mais 5, já fica com 4 positivo. E a partir daqui, os números vão aumentando, né? fica mais fácil de enxergar. Aí, que vai ser sempre um valor positivo. Uh, e aí, então, vamos tentar entender aqui, né? Esse aqui é o primeiro elemento. Esse aqui é o primeiro, esse aqui é o segundo, esse aqui é o terceiro, quarto, quinto, sexto elemento. Então, o segundo elemento, ele é o primeiro mais cinco. O terceiro elemento é o primeiro mais... 5 mais 5, né? ou seja, 2 vezes 5. O quarto elemento é o primeiro mais 3 vezes 5. O quinto elemento é o primeiro mais 4 vezes 5. E aí, com isso, né, a gente vai explorar isso daí e vai chegar no centésimo elemento, que é o que ele está querendo. Então, o centésimo elemento da sequência seria o primeiro mais. Uh, 99 vezes 5, né? Por que 99? Se você reparar aqui, uh, o segundo elemento só somou um número 5, o terceiro só somou dois números 5, o quarto soma três números 5, o quinto soma quatro números 5, né? Sempre um valor a menos, tá certo? Então, agora é só fazer essa continha. Uh, o centésimo elemento dela, Primeiro tem que fazer a multiplicação, né? 95 é 45 vai 4, 45 mais 4, 49, e aí tirar é, 21, né? Então faz a conta com calma lá. Isso aqui vai dar 474. Esse é o centésimo elemento, né? É, e aí, tomar muito cuidado que não é isso que ele quer, tá bom? Então, voltando aqui, ó, expandindo essa sequência a gente ia conseguir chegar aqui nesse número. Esse é o último elemento da sequência, o centésimo elemento. E aí a resposta para esse exercício é a soma, né, do valor desse r com o último elemento da sequência. Então o r é 5, o último elemento da sequência é 474. Então a gente ia ter aí 400 e 79 Aí letra A dessa versão, perfeito? É, então, é, é, esse exercício envolve o tema é, progressão aritmética, né, que não estava explícito no edital. Tem sequências numéricas, então a princípio é um vale tudo. É, mas a Vunesp não tem esse histórico de progressão aritmética. Então, ela deu condições, como vocês viram aqui, para o candidato criar. Uma sequência lógica, né? tentar entender a relação. Mas para quem já sabia de PA, ficava mais fácil. Né? Para calcular um termo geral de uma PA, é só você calcular o primeiro mais n-1 razões. Né? Então o A100 ele passa a ser o primeiro termo mais 100 menos 1, né? que dá 99, vezes a razão. Então quem tinha o conhecimento da PA, não precisaria ter deduzido essa questão que sempre somava a quantidade 5, era 1 um a menos do que a posição que ele estava. E quem já conhecia a PA, sentiu bem mais à vontade nessa questão, já foi direto aí, né, com mais segurança, tudo bem? Então, não, não exigia, né? não podemos entrar com recurso pedindo anulação da questão, porque a Vunesp não abriria a mão dessa questão, tá bom? daria para deduzir essa equação aí na hora. Mas para quem estudou a PA, daí ficaria um pouco mais fácil, como eu disse. Uh, número 4. Hugo, José e Luiz têm alturas diferentes entre si, de maneira que cada altura pode ser representada por um número inteiro em centímetros. Eles fizeram as seguintes afirmações. O Hugo, é, tenho 190 centímetros de altura. José, eu sou mais alto que Hugo. E o Luiz, José está mentindo. Pô, aqui então virou um exercício de verdades e mentiras, né? Geralmente quando alguém acusa o outro de mentiroso, um dos dois é verdadeiro e um dos dois é mentiroso, mentiroso aí, né? Nós temos um verdadeiro e um mentiroso. Mas esse aqui foi até tá, um pouco mais fácil, porque depois na sequência ele fala, né? Olha lá, sabendo que um dos amigos tem 189 centímetros de altura e sabendo que o Hugo falou a verdade... E o Luiz mentiu. Pô, quando ele falou isso aí, né, se o Hugo falou a verdade e o Luiz mentiu, o que, que o Hugo falou? Que ele tem 190. O que, que o Luiz falou? Que o José está mentindo. Então, como o Luiz está mentindo, né, então o José não está mentindo. tá? Inverte a frase aí. Então, o José também está falando a verdade. E o José falou que é mais alto que o Hugo. Pô, então, nós temos aqui o José. Né, um critério aqui de altura. Nós temos o José, na sequência nós temos o Hugo, com um 190 centímetros. É... E aí, então, só sobra o Luiz aqui, perfeito? Por quê? Porque ele fala que alguém tem que ter, né, um dos amigos tem que ter 189, que é menos que 190. Então, o Luiz tem aqui. O José, a gente não sabe né, qual a altura dele, só sabe que é maior que 190 centímetros. E ele pede para a gente ordenar do mais baixo para mais alto, ou seja, na ordem dessa seta, Luiz, Hugo e José. Então está aqui, né? Luiz, Hugo e José. Do mais baixo para mais alto. Então só tomar cuidado na hora de ordenar isso aí, não confundir as alternativas. Então, questão aí tranquila também. Número 5. Para o treinamento de uma empresa, todos os 250 funcionários foram divididos em três grupos, de maneira que cada funcionário participou apenas de um grupo. O coordenador do treinamento escolheu 80 pessoas para cada grupo, e os 10 funcionários restantes foram distribuídos por sorteio, da seguinte maneira: em um saco foram colocados três bolas, numeradas de 1 a 3. Cada um dos dez funcionários, um por vez, pegou uma bola do saco e foi para o grupo indicado pelo número da bola, devolvendo em seguida a bola no saco. Após os grupos estarem formados, é certo que. Então, quando ele fala é certo, né? é, como é que a gente julga esse tipo de exercício, esse raciocínio lógico-crítico? É, ele vai falar uma alternativa, né? é, então, é certo que isso. E aí a gente tenta contrariar aquilo ali, a gente tenta falar não e criar uma hipótese. Se você conseguir, ótimo. Se você não conseguir falar não, você acabou de achar aí o gabarito, tá certo? Só você não conseguir falar não. Então, é uma questão que a gente brinca, né? Aprendendo a dizer não, né? Tem pessoas aí que têm dificuldade de falar não, né? E acaba é, sendo explorada aí. Então, tem que aprender a dizer não, né? como então, vai lá. É... São 250 funcionários, foram divididos em três grupos. então A gente pode fazer aqui os três grupos. É, e o treino, o coordenador do treinamento, escolheu 80 pessoas para cada grupo. Então aqui nós já temos 80, 80, 80. 80 vezes 3, 240. Então está faltando realmente 10 pessoas é, para serem distribuídas. E aí, elas vão, né? Botar a mão numa urna lá, tem de número 1 a 3. E vai exatamente para a sala que tem o número que está na bola. Então, quais são as hipóteses? Vamos aquecer os motores aí. É, pode todo mundo tirar a bola número 1, né? Pode todo mundo ir para a sala 1. Então, a sala 1 pode ficar aí com 90 pessoas e as outras com 80. É, pode ser uma igualdade aí, todo mundo distribuído, né? Daria para pôr mais 3 em cada sala e aí ficaria uma pessoa de fora. Então, todas as salas ficarem com o mesmo número não tem como, né? Porque 10 não é, não dá para dividir por 3 aqui, né? 3 não é um divisor do 10. Então, vamos lá. Já aquecemos, vamos começar então a estudar as alternativas. Letra A. O grupo com mais funcionários tinha 84 pessoas. Não, né? Como a gente acabou de falar, pode ser que um grupo fique com 90 pessoas. Então não é falar pode, tá? Porque um grupo pode ficar com 84, né? Pode ficar dois grupos com 83 e um com 84. Então, o grupo com mais funcionário tinha 84. É, então não é para falar pode, tá? Senão todas as alternativas passam a estar corretas. É para falar não e tentar julgar, E como ele fala é certo, né? Não é certo a letra A. De repente todo mundo pegou a bola número 1 um, e a, a sala 1 um aí, né, o grupo 1 um tá com 90 pessoas. Perfeito. É, um grupo ficou com mais de 84 pessoas. É, um grupo ficou com mais de 84. Não, né? Vamos ver. Não vamos deixar um grupo ficar mais que 84, tá? Então, tem 10 para dividir. Vamos, vamos deixar esse aqui com 83. Esse aqui também com 83. Está faltando ainda, né? Já distribuímos 6 pessoas, falta mais 4. Puxa, não teve jeito. Ó. Então, esse não tem jeito, tá? Essa alternativa não tem como dizer não. Tá bom vamos continuar aqui só para treino vamos é, é, dizer não aqui para a letra C de vamos lá letra C ah, algum grupo tem no máximo 83 pessoas no máximo 80... algum grupo tem no máximo 83 não né é... algum grupo tem no máximo 83 pessoas é... ah desculpa pessoal um grupo ficou com mais de. Oh, foi até bom, né? por isso que é importante ler todas as alternativas aqui. Eu já estava confundindo. Né? É, a letra C e B falam a mesma coisa, né? praticamente. A letra B fala: um grupo ficou com mais de 84. Não tem como, né? É, não necessariamente, né? De repente ficou 83, 83, 84. Então deu para dizer não para essa alternativa, sim. Né? Mais que 84. Não ficou com mais de 84. Agora outro. outra. Algum grupo tem, no máximo, 83. Essa é certeza, né? Porque se eu dou todas as bolas para o primeiro grupo, o primeiro fica com 90, mas os outros fica com 80. Então, tem grupo com menos de 83, tá certo? No máximo, 83 significa ter menos que 83, né? O número maior é 83. Então, não posso deixar. E mesmo que eu tente dividir igualmente, é... não tem como, né? Vai ter grupo que vai ficar com no máximo 83, não tem como dar mais de 83 para cada grupo. O gabarito aqui correto é a letra C, tá? Então é sempre importante nessas questões é, avaliar as alternativas para não acontecer isso que ia acontecer agora, né? De repente podia perder uma questão aí por ler muito rápido aí. Letra D, nenhum grupo ficou com 80 pessoas. Pode ser que ficou, né? Tá certo? Pode ser que a gente colocou aqui é 90 no primeiro, né? Por exemplo, teve grupo ficou com 80. É, letra e, pelo menos um grupo ficou com 83. De repente não, né? Do jeito que está aqui, 90, 80, 80, nenhum grupo ficou com exatamente 83. Então, a única que a gente não consegue dizer não aí é um grupo tem no máximo 83 pessoas, tá? essa não tem como é obrigatório né não tem como deixar os, é, todos os grupos com mais de 83 pessoas não teria como né? então isso correto letra C tá questão número 6. É, os irmãos Alex Breno e Caio quando saem todos juntos seguem as seguintes regras se Alex sai de tênis então Breno também sai de tênis Alex ou Caio usam óculos escuros. Breno e Caio usam camisas de cores diferentes. Se Breno vai de tênis ou Caio usa óculos escuros, então Alex usa camisa preta. Hoje os três irmãos saíram juntos e Alex não usou camisa preta. Logo, cadeia de argumentação isso aqui, né? Então, a gente já também esperava aí até mais questões de cadeia de argumentação. Cadeias de argumentações mais críticas, né, que não ter o ponto de partida. Isso né, é, deixou a desejar essa nossa prova. Então vamos lá. Primeira premissa. Primeira premissa. É, Alex sai de tênis. Então Breno também sai de tênis. Alex ou Caio. Usam óculos escuro. Então, Alex, óculos escuro. Ou Caio, óculos escuro. É P2. P3. Breno e Caio usam camisas de cores diferentes. Essa é mais difícil de codificar, né? Tá? A gente pode escrever mesmo, tá? Breno e Caio, camisas. De cores diferentes. É, se Breno, Breno sai de tênis ou caio de óculos escuro, então Alex usa camisa preta. Breno sai de tênis ou caio óculos escuro, então Alex. Camisa preta. Os três irmãos saíram juntos e Alex não usou camisa preta. Então essa é a nossa P5. Né? Não, Alex, camisa preta. E aí a gente vai assumir aqui que todas as premissas são verdadeiras. E a gente começa agora o julgamento. A gente vai começar aqui. O ponto de partida é a P5, que é uma premissa simples. Né? Então, a alex eh, não estava de camisa preta então essa entrada aqui é falsa da p4 como a p4 é uma condicional né consequente é falso o antecedente aqui também vai ter que ser falso para não deixar dar o vera fischer né senão a condicional não fica verdadeira e como essa, esse antecedente é um ou para ele ser falso as duas entradas são falsas né então significa que o Breno não saiu de tênis e o Caio não usou óculos escuros. Então está aqui, o Breno saiu de tênis é falso, Caio óculos escuro é falso. E aí agora a gente vai analisar aqui a, a, essas duas. Né? Então vai lá. É... A primeira premissa é uma condicional, consequente falso, então o antecedente também é falso. Então o Alex não saiu de tênis. E a segunda premissa é um ou né é, uma entrada é falsa para o ou ser verdadeiro pelo menos um tem que ser verdadeiro, então essa entrada é verdadeira, então o alex saiu de óculos escuro, né? então o alex não saiu de tênis mas saiu de óculos escuros e aí olhando a alternativa a gente já tem aqui ó alex usou óculos escuro né aqui ele saiu de óculos escuros tá certo, a questão das cores de camisa né é... A gente não vai poder saber, certo? Porque a gente só sabe que o Alex não estava de camisa preta. Mas o lance das camisas lá, cores diferentes, era Breno e Caio. Então, dá para saber de imediato aí que é, as cores não são iguais, mas a gente não teve noção ainda das cores. Então, única resposta compatível é letra E. Tá então, está aí a questão número 6 da nossa prova. Questão número 7. Considere a sequência de infinitos termos 8, 10, 70, 77, 690, 696, 6890, 6898 que segue um padrão definido pela posição em que cada elemento do segundo em diante se encontra. O décimo segundo elemento dessa sequência é. Bom, então aqui ele já começa dando uma informação importante: que ela, se, ela segue um padrão definido pela posição em que cada elemento do segundo em diante se encontra. Então, a posição do elemento. Então, segunda posição, terceira posição, isso também tem que ser levado em conta, além dos números que estão aqui na sequência. Né? Então, a gente vai copiar aqui a sequência. 8, 10, 70, 74...

vamos colocar a posição dele, né? A posição passa a ser importante nessa sequência. Vamos tentar entender qual é que é aqui a padrão seguindo a posição. E esse é o que a gente quer, né? O décimo segundo. É, dá para ver aqui, né? Por exemplo, que do do segundo para o terceiro ele aumentou bastante né? de 10 para 70. Então, quando é assim, é, a gente vê também que do quarto para o quinto, uh, do sexto para o sétimo. Então, do par para o ímpar, ele está aumentando bastante né? 70 para 690, quase 10 vezes. Né? Então, de repente, tem a ver aí com a multiplicação por 10, fazendo uma correção. É, e do número ímpar para o número par, né? por exemplo, aqui, é, do, do número 3 para o número 4, ele somou 4. Que é a posição do número, né? Olha lá, ó. Do número 5 para o número 6, ele somou 6. Tá? De uma posição ímpar para uma posição par, é só somar ali, né? Então, aqui vai ter um valor. A gente vai ter que somar 10. Certo? Aqui vai ter um valor. E a gente vai ter que somar 12. É só somar a posição que o par está. Né? Já matamos uma aí. É, e agora vamos ver esse fator multiplicativo. Vai lá. Daqui para cá, né por exemplo, pode ser vezes 10. Só que daí dá 100. Tira 30. 30 também tem a ver com o número 3, aí, né? 10 vezes 3. Vamos ver se tem a ver isso daí. Vezes 10 dá 740. Aí tira 50. 740 tira 50, 690. Ponto. Pegou a sequência? Olha lá, vezes 10 dá 6.960. Aí tira 70. Vamos conferir isso aí. 6.960. Tira 70. Que vai ter que emprestar. 7 para 16, né? 9. Ah lá, é isso aí, galera. Então, vai é multiplicar por 10. E tirar 90. Então, essa é a conta que a gente vai fazer agora, né? Então... Uh, seis oitocentos noventa e oito vezes dez é botão zero aí tirar noventa aqui empresta isso aqui é seis sessenta e oito mil oitocentos e noventa aí soma mais dez né então sessenta e oito mil e novecentos aí daqui para cá agora a gente vai de novo multiplicar por 10 e 11 vezes 10, tirar 110, hein? Tá? Então é esse cara aqui, vezes 10, tirando 110 dele. 110. Esse aqui vai ter que emprestar, né? Aqui fica 10, 9, 10, 9. Aqui, aqui é 0, então aqui fica 10. Então aqui vai ficar 0. Aqui 10 tira 1 um, dá 9, 9 tira 1 um, dá 8. Aqui emprestou, né? Então esse cara aqui é 688.890. E agora vamos somar mais 12. Mais 12. 2, 10 vai 1, um, né? 9886 oito oito seiscentos então é, é questão de sequência né ou a gente vê de imediato ou tem que pular tem que deixar para o final né então a gente tem que sempre tomar bastante cuidado não travar nesse tipo de questão o que chamou a atenção aqui foi o número crescer muito né dos 600 já para 6.800 então é, multiplicar por 10 e fazer determinadas correções. E também deu para chamar a atenção aqui a respeito da posição que ele falava no texto, né? Já ajudou bastante também. Mas questão de sequência é: ou é de imediato ou pula, porque a gente não sabe quanto tempo vai gastar numa questão dessa, né? Exercício número 8. Dada a afirmação, Rafael teve a promoção ou todos assistiram o final do campeonato? Negação. Então, de novo, né? A gente já teve uma questão de negação lá na primeira primeira questão. E agora, de novo, aqui é uma questão de negação. Rafael teve promoção ou todos assistiram final campeonato. Aqui, né, a gente tem é, duas coisas interessantes. O ou, né, negação do ou, leis de Morgan, vai virar e. E a negação do todo, né? o todo é um quantificador, universal afirmativo, então a negação fica particular negativa. Então de cara, negando, a gente vai ter que se ater a questão do E, e o todo vai ficar, né? nem todo, nem todo, todos assistiram o final do campeonato, pelo menos um... Pelo menos um não assistiu. Final do campeonato. Alguém não assistiu. Final do campeonato. Né? Um quantificador particular negativo. Então a gente já vai ter o conectivo E, que é importante no assino lógico. Então, aqui tem um E, né? aqui tem um ou está descartado, está descartado. É, e aqui também tem um Ou está descartado. Então, já fiquei entre duas letras, né? Rafael não, as duas falam Rafael não. E aí, saber que a negação do todo não é ninguém, né? Então, só pode ser aqui a letra D. Rafael não teve promoção e alguém não assistiu o final do campeonato. Então, a gente já espera aí que questão de negação. O Vunéspio gosta muito né, de negações e equivalência. Podia ter explorado até mais aí nessa prova. A negação de uma, de uma bicondicional, por exemplo, né? Isso deixou a desejar aí a prova. Número 9. É, se há previsão de chuva, então a Aline vai ao teatro. Se, é, se a Aline está de guarda-chuva, então não há previsão de chuva. No dia de hoje, houve previsão de chuva. Portanto, bom, cadeia de argumentação. Né? É, se há previsão de chuva. Aline vai teatro. É, se Aline está de guarda-chuva, não há previsão de chuva. No dia de hoje houve previsão de chuva, há previsão de chuva, né? Então a gente vai considerar aqui que essas premissas são todas verdadeiras. A gente vai começar aqui pela última que é a mais simples então hoje né tem previsão de chuva então essa informação aqui passa a ser falsa e essa informação aqui passa a ser verdadeira Então, vamos analisar a primeira premissa né, condicional verdadeira começando com verdadeiro consequente tem que ser verdadeiro para não deixar da vera ficha então a aline foi no teatro hein? e aí a segunda premissa né, condicional terminando com falso o antecedente tem que ser falso, para não deixar da Vera Fischer. Então, ela não estava de guarda-chuva, né? Não Aline guarda-chuva. Então, Aline foi no teatro e não estava de guarda-chuva, né? Aline foi ao teatro sem guarda-chuva. Foi ao teatro sem guarda-chuva. Letra C. Essa questão, pessoal, cabe recurso, né? Provavelmente ela vai ser derrubada aí. Então, se você errou essa questão, você pode entrar com recurso. É, porque Nós temos duas, duas condicionais aqui de alternativa é, que a gente sabe que ela não estava de guarda-chuva. Né? É, e aqui nós temos condicionais começando com estava de guarda-chuva. Olha lá. Então, essa, essas duas condicionais elas começam com falso. E toda condicional que começa com falsa já é verdadeira. Então aqui nós temos três alternativas verdadeiras, tá bom? É, o exercício não perguntava o que é verdade, né? Certo, mas ele pergunta o que você pode concluir. Você pode concluir a letra A e a letra B também, certo? Então daria para entrar com recurso aqui nessas duas alternativas, né? Dessa versão de prova, que sugerem aí que é uma condicional começando com falso e também já dá verdadeiro. Então a banca aponta a letra C como gabarito preliminar mas provavelmente essa questão vai ser anulada, tá bom? Porque teve um equívoco aí, né? Três questões corretas, tá? As duas condicionais começam com falsa e a alternativa que ela realmente queria, porque a gente conseguiu concluir também, tá joia? Exercício número 10. Em uma universidade, acontecem 151 aulas ao mesmo tempo. Em 151 salas de aula diferente. Todas as aulas têm mais de 20 alunos e nenhuma sala de aula tem mais de 45 alunos. Nessas condições a sala de aula com o mesmo número de alunos. E as condições permite a princípio que haja 150 salas, todas com o mesmo número de alunos. Considerando que o maior número de salas de aula com o mesmo número de alunos seja n o menor valor possível para n bom é, aqui tem uma, uma relação da palavra maior e menor na mesma frase né que dá um, uma chacoalhada na cabeça aí, né foi proposital considerando o maior número possível de salas de aula com o mesmo número de alunos para a gente ter o maior número possível de salas com o mesmo número de alunos. Né, é, poderia ser é, 151. Só que ele fala qual que é o menor número possível. Então, o menor número possível, na verdade, é tentar não deixar as salas com o mesmo número. Né? É isso. É, como, como ele fala também aqui, uma outra coisa interessante. Todas as salas têm mais de 20 alunos e nenhuma tem é, mais de 45. Então, na verdade, o número de alunos ele tem que ser maior do que 20 e tem que ser menor ou igual a 45. Então, pode ser 45, mas 20 não pode. Né? Tem que ser mais de 20, pode ter 21, mas pode ter 45 também. Então é a quantidade de possibilidades. Possibilidades diferentes, tá? É, 45 menos 20, né? 25. Então pode ter sala com é, 21, 22, 23 até 45. E isso aqui tem 25 possibilidades. Possibilidades. Se a gente somar do 21 até o 45 aí, tem 25 possibilidades. Ah, então, o que a gente vai fazer? Né? A gente vai fazer isso. Tá? A gente vai deixar é, uma sala com 21, uma sala com 22, uma sala com 23, uma sala com 24. Para ter o menor número possível de salas com o mesmo número. Mas se eu fizer isso, né? deixar uma sala com 21, uma sala com 22, uma sala com 23, uma sala com 24, até uma sala com 45, eu só usei 25 salas. Tá? Então, é... vou colocar aqui 21, uma sala com 22, uma sala com 23. É... Usei 25 salas. Eu vou ter que repetir, né? Porque eu tenho 151. Então, mais 1. Mais 1. Então, já dá 50, né? Mais 1. Aí, já usei 25 vezes 3. 75. Tá? Então, já vi que são 6, né? Para dar 150. É... Ou seja eu vou deixar 6 salas, seis salas repetidas, né? então 6 salas com 21, 6 salas com 22, 6 salas com 23, 6 salas com 24, até 6 salas com 45, e aí já foram 150 salas, e aí uma sala vai ter que ficar aí com 7 é, salas, ou com 21, ou sete salas com 22, ou sete salas com 23, então o menor número de salas repetidas é sete, né? Ou vão ser sete salas com 21 e todas as outras, né? É, é, seis salas aí, todas com 22, com 23, seis salas com 24, e aí vai. Ou seis salas com 21, sete salas com 22, seis salas com 23, seis salas com 24, e aí vai. Tá, então, esse princípio de contagem aí, associando aí a chamada teoria da casa dos pombos, né? questão de raciocínio lógico crítico. Número 11. Em um acampamento, as pessoas foram divididas em três grupos. O grupo de crianças, com 44 pessoas. O grupo de jovens, com 37 pessoas. O grupo de adultos, com 60 pessoas. Então, como lá. São 44 crianças, 37 jovens, 60 adultos. Para uma atividade, todas as pessoas é, serão chamadas por nome, mas sem uma ordem definida. O menor número de pessoas que deve ser chamada para garantir que já foram chamadas duas crianças o oh, menor número, né, para garantir no mínimo duas crianças, né? Esse exercício a gente associa que está com azar, tá? Então, por exemplo, como eu quero o menor número, ah, é, duas não são crianças, três não são crianças, quatro não são crianças. Então, se for assim, né, eu chamo 37 pessoas, vem 37 jovens, ainda não apareceu as crianças. Aí eu chamo mais 60 pessoas, vêm 60 adultos. Então, até agora eu já chamei 97 pessoas e cadê as crianças? Então, pode acontecer de você chamar 97 pessoas e não ter as duas crianças ainda. Aí, chamando mais duas, né? então, com 99 pessoas, obrigatoriamente vai ter pelo menos duas crianças ali. Tá? Então, a gente imagina que vai vir com azar, né? vai vir tudo que você não quer primeiro. Depois vem o que você precisa, que seria duas crianças. Tá, então primeiro vem todos os adultos, todos os jovens, para depois aparecer criançado. Questão número 12. Considere que seja verdadeiro. Os melhores relógios são suíços. O relógio de André nunca atrasa. Os relógios que nunca atrasam são caros. Bom, é, não deu para deduzir aí que o relógio de André é suíço, né? O relógio do André é bom, né? Um relógio que nunca atrasa. É, e a, a segunda e terceira informação elas estão associadas, né? O relógio, esse aqui é um relógio que nunca atrasa. E aqui está falando do, dos relógios que nunca atrasam. Eles são caros. Então o relógio do André é caro, né? Relógio do André é caro. Só não dá para saber se ele é suíço, né? Que não associou aí, né? Todo relógio caro é suíço, não teve essa ligação. Então vai lá, o relógio do André é caro, ah, já matou, né? Esse tipo de questão também é uma questão que a gente sempre tem que olhar todas as alternativas, escolher realmente a melhor, às vezes fica em dúvida em duas, e aí você consegue ter a percepção qual é a mais correta. É, os, relógios, os relógios suíços nunca atrasam provavelmente né porque eles são os melhores relógios né é, agora não deu para deduzir isso daí né o relógio de André é suíço esse não deu para deduzir os relógios suíços são mais caros ó oh, eles, eles são os melhores né mas não falou que são os mais caros né de repente você acha em promoção com coisa desse tipo de repente ele pode estar sendo vendido barato o relógio de André sempre marca a hora certa isso era uma pegadinha forte né porque se o relógio do André nunca atrasa, a princípio ele sempre marca a hora que você pôs nele. Né? Então se você botar uma hora errada, ele vai manter aquela hora errada. Então falar que ele sempre marca a hora certa vai depender da pessoa que aferiu o relógio ali. Né? Calibrou o relógio na hora correta. certo? Ele nunca atrasa, mas se ele marca a hora certa, depende da pessoa que está colocando a hora ali, marcando nele. Né? certo? Então essa era uma pegadinha. A número 13, né, um exercício de sequência figural, famoso carimbo, né, sequência cíclica. Considere o padrão de regularidade da sequência que representa os sete primeiros termos. Do sétimo termo em diante, a sequência repete um padrão. Ó, o sétimo termo ele já é igual ao primeiro. Tá bom? Então, cuidado com isso, né? Ah, mas tem termo repetido, o quinto e o sexto. Sim, mas agora ele vai seguir um padrão, né? Depois desse sétimo vai vir esse daqui. Depois vai vir esse daqui. E aí vai, né? Então, pode ver que o primeiro e o quarto também é repetido. Tá certo? Assim como o quinto e o sexto. Mas do sétimo em diante em diante, né? do sétimo em diante não é a partir do sétimo é né? do sétimo em diante significa que pega o sétimo. então carimbo são de seis elementos tá carimbo de seis elementos essa não é uma pegadinha né então isso aqui é um carimbo de seis elementos então é, o termo que ocupa a posição três e trinta a gente vai dividir isso aqui por 6, né? 6 vezes 5, 30. Sobra 3, abaixo 3. 6 vezes 5, 30. E 6 vezes 5, 30. E aí a gente assume o resto, né? Então isso aqui será igual ao terceiro do carimbo. Terceiro do carimbo, né, que é esse daqui. Tá? Então a resposta aí nossa seria a letra E. Então só tomar cuidado, aqui ele usou a palavra né, do sétimo em diante. Tem uma diferença da palavra a partir. Né, a partir de, ali zerou o cronômetro e começou. Né? Agora do sétimo em diante, o sétimo também já era a repetição da primeira. Tinha que tomar bastante cuidado, que isso aí era uma pegadinha. Então o gabarito aqui para nós, letra E. Dessa versão de prova. 14. Considere um grupo formado por 31 skatistas e 27 bateristas. Nesse grupo, 15 pessoas têm mais de 25 anos e 12 bateristas têm 25 anos ou menos. É, vamos separar, né? Isso aqui é um diagrama, um fluxograma. Vamos desenhar, tá? Então são 31 skatistas. e vinte sete bateristas. Uh, e aqui tem pessoas que têm mais de 25 anos e pessoas que têm vinte e cinco anos ou menos. Mais de vinte cinco anos, vinte cinco anos ou menos. Aí vamos lá, 15 pessoas têm mais de 25 anos. Então a soma desses dois grupos tem que dar 15. 12 bateristas têm 25 anos ou menos. Então 12. 27 tira 12, dá 15. Opa, como aqui tinha que ser 15, aqui é zero. Então aqui tem que vir os 31 skatistas. Então os 31 skatistas têm 25 anos ou menos. Que é o que ele quer saber, né? Então, poderia ter feito essa relação, como poderia ter feito em termos de diagrama, né? Mas não tem interseção uh, de skatistas com bateristas. Então skatistas, bateristas, uh, que tem que ter 31, aqui tem que ter 27. E aqui o universo das pessoas com mais de 25 anos, por exemplo, né? E aí 12 skatistas, 12 bateristas têm 25 anos ou menos. Aí aqui ia vir o 15, né? na verdade são 15. Aqui, né? aqui vai vir 15, então aqui é 0. Então aqui tem que vir o 31. Então tem várias maneiras aí de você fazer o desenho, mas tinha que desenhar para não se perder nessas, nessas informações. Né? Número 15. Em uma livraria, o cliente que usa. A, a poltrona no verão não compra livros. Uma consequência lógica dessa situação. Bom, quando a pessoa só dá uma premissa, né, e já pede para concluir é uma interpretação da frase, uma equivalência, né, na verdade, tá? É, não pode ser uma argumentação, porque a argumentação o mínimo de premissas são duas para a gente ter o silogismo. Então, vamos codificar isso aqui. Quando a gente lê uma frase, não identifica o conectivo, é condicional, né? Então o cliente que usa poltrona no verão, então, se usa, se usa poltrona no verão, não compra livros. Aí a contraposição, né, é, se você não, é, se você compra livros, né, não, não compra livros. Então, vamos colocar assim vai ficar melhor. Não compra livros. Então, se você compra livros, é porque você não usa a poltrona no verão. né? E podemos aplicar o Neymar. Né? É, nessa primeira aqui vai ficar: é, não uso a poltrona no verão ou não compro livros. Por exemplo, né? vamos interpretar. Vamos ver o que está acontecendo aqui vai, se é verão se é verão o, o cliente usa a poltrona ou compra livros é, se é verão, o cliente usa a poltrona não dá para saber isso daqui, né pode ser verão e ele não fazer nada quando se fala um ou pelo menos uma das coisas tem que acontecer, né é, se não é verão se não é verão é, a palavra, a frase, a tese não era de não é verão, né? É no verão, né? Então, essa aqui nem precisa continuar lendo, né? Letra C. Se o cliente compra livros, opa, se ele comprar livros, não pode ter usado a poltrona no verão, né? Então, se o cliente compra livros, então, ele não usou a poltrona ou não é verão. E é, concordo, né? Se por um acaso esse cara comprar livros, comprar livros, né? Ele não pode usar a poltrona no verão. Então, é, ele pode usar a poltrona se não for verão. E ele pode não usar a poltrona se for verão. Mas ele não pode usar a poltrona no verão. Então, a letra C aqui é a mais correta. Né? Depois, se for inverno, né, também a tese era para quando for verão, né, também está descartada. E se o cliente compra livros, ele usa a poltrona. E, e usa a poltrona, né, se ele comprou livros e usa a poltrona. Então era inverno. Olha, se o cliente compra livros e usou a poltrona, então é, comprou livros e usou a poltrona, então não era inverno. Opa, esse também é bom, hein? Vamos lá, vamos lá, né? Temos aqui duas potencial, hein? Então, sempre tem que ler todas as alternativas, né, para descobrir aí se ficar entre duas qual que é melhor. Se um cliente comprou livros e usou a poltrona então, a certeza: né? se ele comprou livros e usou a poltrona, não era verão. Né? Agora, não, é, não, era, não era verão, não significa é inverno. Né? Pode ser primavera, pode ser outono. Então, tá lá. então cuidado: né? a gente sempre fica em dúvida. Essa questão podia estar antes. A gente dá essa travada e continua lendo aí que você mata ela, tudo bem? Então, é, não é verão, não significa é inverno. Né? Pode ser uma outra estação. Tudo bem? Exercício 16. Três amigos têm é, José como primeiro nome. Para distingui-los, um deles usa o apelido Zé, o outro Jô e o terceiro Zeca. Em uma disputa, um desses amigos, para ver quem faz mais flexões, é, José Roberto fez mais que José Carlos. E José Francisco fez menos que Zé Carlos. Ó, aqui, na verdade, era para ser um exercício de estudo de casos, mas ele acabou matando aqui. Né? O Zé Roberto fez mais que o Zé Carlos. E o José Francisco fez menos que o Zé Carlos. Então tá aqui, né? É, a ordem de quem fez mais, né? Quem fez mais, aí foi o Zé Roberto. Camilo, que era o juiz da disputa, fez uma tabela para indicar o resultado, que se lia: primeiro lugar é o Zeca, segundo lugar é o Jo, terceiro lugar é o Zé. Então, pronto. Quem que é o apelido, né? José Carlos é Zeca, não é Jô. José Roberto é Zé, não é Zeca. José Francisco é Zeca, não é Zeca. José Francisco é Jô, não é Zé. José Carlos é Jô. Está lá, para essa versão, a letra E. Né? Exercício 17. Vamos lá. Marília pegou uma folha de papel quadriculado com 22 linhas e 10 Quadrículos por linha. Começando no primeiro quadrículo da primeira linha, ela escreveu várias vezes seguidas a palavra Marília. Carimbo, né? Começando colocando uma letra em cada quadrículo, sucessivamente, sem deixar quadrículos em branco, e seguindo com uma palavra de uma linha para outra, sem interromper o processo, até o último quadrículo da última linha. A figura mostra as duas primeiras linhas da folha. Marília continuou escrevendo até chegar no último quadrículo da última linha. Já tinha falado isso para nós, né? É, no qual escreveu a letra. Então, vai lá, carimbo, né? É, a palavra Marília tem 2, 4, 6, 7 letras. E são 22 linhas, cada uma com 10 quadrículos. 22, 220 quadrículos, né? Então, vamos pegar esse 220 e dividir por 7 para saber qual vai ser a última. A gente vai assumir o resto. Né? 7 vezes 3, 21. 1 vezes 7, 7. Olha lá. Será igual à terceira. Terceira do carimbo. Então, a letra R. Está certo? Foram 31 palavras marilhas. Né? E aí a trigésima segunda acabou parando aí no R, finalizou, finalizou com o mar, né? Acabou ali ó, o último quadrículo da última linha. É, questão número 18. Ao visitar uma ilha onde parte dos habitantes só fala a verdade e os demais habitantes só falam mentiras, um turista encontrou três habitantes. Um vestido de verde, o outro de vermelho e o outro de azul. O turista perguntou ao habitante de azul qual a cor da sua própria camisa. Em seguida, pediu ao habitante de vermelho uh, para fazer uma afirmação. E finalmente, pediu ao que estava vestido de verde para repetir o que havia respondido o habitante de azul. E o turista obteve, respectivamente. As seguintes respostas, verde, quem está de verde está mentindo e verde. Vamos organizar isso aqui, né? Ah, o turista perguntou a quem estava de azul, né? E a resposta dele, então, foi verde. Perguntou qual a cor da camisa dele, ele falou verde, então esse é mentiroso, né? É, em seguida, ele conversou o que estava de vermelho. Pediu para o cara fazer uma afirmação. E ele falou: Quem está de verde está mentindo. Quem está de verde está mentindo. E finalmente ele conversou com a pessoa que estava de verde para repetir que é o que o habitante de azul tinha respondido. Aí o de verde disse, ele disse verde. O que o habitante de azul, o que respondeu o habitante de azul ele disse verde. Então o verde é verdadeiro, né? O verde falou a verdade, porque o de azul falou verde. Então esse cara aqui é verdadeiro. O de vermelho falou que quem está de verde é mentiroso, então o mentiroso é o cara que está de vermelho. E o de azul, como foi perguntado a cor da camiseta dele. E ele falou verde, ele é mentiroso também, né? Tá certo? Os habitantes vestidos de verde, vermelho e azul. Ó, nessa ordem: hein? verde, vermelho e azul. Verdadeiro, mentiroso e mentiroso. Verdadeiro, mentiroso e mentiroso. Tá aqui. Matamos aí a questão número 18. Verdades e mentiras. 19. Uma fazenda tem 14 funcionários. Todos sabem lidar com cavalos ou boi ou cachorros. Apenas um funcionário sabe, sabe cuidar de qualquer uma dessas espécies. E quem sabe cuidar de boi também sabe cuidar de cavalo. O número de funcionários que cuidam apenas de cavalo é igual ao número de funcionários que cuidam apenas de cavalo e boi. O funcionário que sabe cuidar de ambos, cavalo e cachorro, também sabe cuidar de boi. E cinco funcionários só sabem cuidar de cachorro. O número de funcionários que sabe cuidar apenas de cavalo, teoria dos conjuntos, né? Cavalo, cachorro, poe. Aqui o, o nenhum é zero, né? Pode já descartar esse desenho, essa, essa parte de fora: nenhum é zero, porque ele fala, todos sabem cuidar de cavalo ou cachorro. Então não tem uma pessoa ali que não sabe cuidar. Apenas um funcionário sabe cuidar de qualquer uma dessas espécies. Aqui no meio é um. Vou melhorar esse bolo aqui. É, quem sabe cuidar de boi também sabe cuidar de cavalo. Opa! Então, não existe uma pessoa que sabe cuidar só de boi ou só de boi e cachorro. Né? Quem sabe cuidar de boi, quem está dentro da bola boi também sabe cuidar de cavalo. O número de funcionários que cuida apenas de cavalo, apenas de cavalo, opa, que é cachorro, apenas de cavalo é, é igual ao número de que cuidam apenas de cavalo e boi. Cavalo e boi. Os funcionários que sabem cuidar de ambos, cavalo e cachorro também sabe cuidar de boi ó, ó só cavalo e cachorro reserva é quem sabe cuidar de cavalo e cachorro também sabe cuidar de boi né? inclusive ele fala o funcionário porque só tem um ali né? é... cinco funcionários sabem cuidar apenas de cachorro aí pronto né só somar tudo aí agora tá então nós vamos ter 2 x mais seis tem que dar 14. Então, 2x é igual a 14 menos 6. 2x é igual a 8. Então, x é igual a 4. Como ele pergunta, o número de funcionários sabe cuidar apenas de cavalo? É x. Então, já temos aí o gabarito, que é 4. Questão número 20. Seis jogadores vestidos com camisas numeradas de um a seis formam uma fila. Ah, o técnico fez um aquecimento da seguinte maneira: ele, ele primeiro gritou três, e por três vezes quem estava no começo da fila correu até o final da fila. Ou seja, considerando a ordem é, da fila antes do grito, o primeiro foi até o final da fila. Depois o segundo foi até o final da fila e finalmente o terceiro foi até o final da fila. Nesse momento, o técnico observou que quem estava no começo da fila era o um jogador de camisa 3, e pediu para que esse jogador saísse da fila. Em seguida ele gritou seis. E por seis vezes quem estava no começo da fila correu até o final da fila, de maneira que houve jogador que voltou ao final da fila mais de uma vez. Quando é, o processo se repetiu seis vezes, o técnico percebeu que estava no começo da fila era o jogador de camisa seis. Coincidência de novo, né? E pediu para esse jogador sair da fila. É, o técnico repetiu esse processo por mais três vezes, tendo gritado cinco, depois quatro, depois dois. E ao final de cada comando. Percebeu que estavam no começo da fila, respectivamente, os 5, 4 e 2. Foi, né? Então, ele foi, isso foi uma coincidência gigantesca, né? E pediu em cada vez que o, que o respectivo jogador saísse da fila. Quando sobrou somente o jogador de camisa 1 um, e o técnico perguntou: Você estava atrás de quem na fila original? Esse jogador respondeu corretamente que estava atrás do jogador do número. De número né? Então a gente vai estar tá desenvolvendo, tá? É, vamos desenvolver isso daí, né? Vamos lá. Então ele vai fazer assim, né? Vamos, vamos escrever aqui assim: ó. É, A, B, C, D, E, F. Lá, seis jogadores, né? Aí o técnico, o técnico gritou três. Aí teve lá os três rodízios. O A foi lá para o final. Aí o B foi para o final. E o C foi, foi para final. E aí ele viu que esse cara aqui era o número 6 e pediu para o cara se retirar. Então ele ficou com essa nova fila aqui, né? Certo? Aí vamos ver o que, que o técnico gritou, né? Aí o técnico tinha gritado 3, né? Depois ele gritou 6. É, ele gritou 6. Então vamos lá. Vou fazer 6 rodízios, tá? A, B, C, E, F. B, C, E. F A C E F A B E F A B C um dois três quatro cinco mais um F A B C E e aí ele viu que quem estava aqui era justamente ah, desculpa aqui na verdade primeiro né o cara que estava lá era o número três né tá certo por três vezes aconteceu isso aí, né? É, e nesse momento era o cara de camisa 3 que tava. Ele pediu pro cara cair fora. Depois foi o de camisa 6. Então, corrigindo aqui, tá? Esse cara aqui é o número 3. E agora sai esse cara aqui que é o número 6. Então, a fila fica assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá lá. Ele repetiu esse procedimento gritando 5, 4 e 2. Então, vai lá, 5. Então, vamos 5 vezes o rodízio. B, C, E, A. C, E, A, B. E, A, B, C. A, B, C, E. 1, 2, 3, 4, mais 1. Um. B, C, E, A. E aí, como ele gritou 5, saiu o número 5, aí ficou só esses caras aqui, aí ele gritou 4. Então, E, A, C, A, C, E, C, E, A, 1, um, 2, mais 1. Um. E, A, C. Aí saiu esse cara que era o número 4. Aí ele gritou dois C A A C é isso né gritou quatro depois gritou dois e saiu o número 2. e aí ficou só uma pessoa que era o número um e aí ele falou quem estava na sua frente na fila ou quem estava na frente dele na fila original era o B, que vale número 5. Então, o gabarito aqui é 5. Tá jóia? E aqui finalizamos né, a resolução aí da prova do investigador PCSP 2022. Espero que você tenha ido bem nessa prova. Foi uma prova cansativa, mas uma prova aí que tinha que ter estratégia. Você conseguiria resolver numa boa. Né? Ela não tinha exercício mirabolante, tinha aquele de sequência lá, tem aquela que vai ser anulada, que foi a nona que eu fiz aqui com vocês. E estamos torcendo aí agora para os resultados. Tá? Espero que vocês tenham sido aprovados já nessa, nesse concurso. Bom estudo para vocês! Foco! Não perde a meta e vamos que vamos! Abraço pessoal! E até o nosso próximo vídeo!